Vamos lá, gente. Mais uma receita, uma pequena receita, tá? A pedidos. É, tem pessoas que não gostam de trabalhar com soda e me pediram para fazer um sabão com soda, porém que não ressecasse a mão, que tentasse reduzir o pH. Então eu pesquisei e vou fazer o sabão agora, tá? Espero que vocês gostem. Então são 300 gramas de soda cáustica 99 em escamas, 300 ml de leite integral em temperatura também ambiente. Vou colocar máscara, tá? Vocês vão ouvir a minha voz diferente. Se eu achar que há necessidade de colocar um pouquinho mais, eu vou colocar. Mas creio eu que não. Dá uma modificada na cor, tá, gente? Essa soda ela dissolve rápido. Eu já vou colocar 2 litros de óleo também em temperatura ambiente, tá? Esse meu óleo tá até mais branquinho. Mais limpinho. Esse é o sabão que não resseca a mão. Gosto muito de mexer com a colher, mas eu também gosto também de fazer um vídeo rápido. Então, por isso, agora eu vou bater com a batedeira, tá? Vamos já já. Bom, gente, terminei aqui. Bati por 10 minutos. Pensei em pegar o mixer, mas não acho que vai ser necessário não. Esse ponto aqui mesmo tá bom, tá? Vou colocar na forma, tirar a parte dele daqui, pra gente poder só esperar secar. Deus abençoe e que dê tudo certo mais uma vez. E não esqueçam de ficar observando, tá? A secagem dele. De repente ele dá o ponto rápido. Aqui tá começando, aqui tá sol agora, mas o que mais uma hora mais ou menos já vai começar o frio, esfriar, porque eu moro próximo à praia. Então fica observando, vocês risquem, marquem direitinho o tamanho do sabão que vocês querem, tá? Para não ter dificuldade depois na hora de cortar, tá bom? Então vamos aguardar. Olá, gente. Vamos ver como ficou o nosso sabão.
Este é o sabão que não resseca a mão, tá? Ele demora uns dias para endurecer. Tem que ter paciência, assim como tem um outro ali. Já tá quase uma semana, mas só misericórdia. Então vamos dar uma olhadinha aqui como é que ficou. Tem plástico. Ficou uma beleza. Uma beleza. E como eu disse, for fazer assim, você tem que limpar a faca para não acabar puxando a outra parte. Ele ainda, ó, tem que secar. Vocês estão vendo aqui, ó. Mas quando seca, é um sabão que não resseca a mão. Não esqueçam disso. Eu disse a vocês que este é um sabão que não resseca. Não deixa a mão da gente ressecada, não deixa. Ele demora um pouquinho para ficar pronto, mas é um ótimo sabão, muita espuma. É simples, não leva nada, né, de absurdo. Então as pessoas estão me pedindo para fazer sempre receitas com sabão. Deixa eu ver como é que tá aí. Com sabão econômicos, né? Eu não estou podendo no momento fazer sabão com muita quantidade de sabão. Porque a minha soda não chegou, mais uma vez, né? A dificuldade da soda. Porque eu tenho receitas grandes, tá? Receitas diferentes, receitas que me pediram para fazer e eu vou fazer, tá? Até de sabão de amêndoa, de tudo isso vai ser feito. Tá bom assim? Então, gente, eu deixo um beijo grande para vocês. Mas eu quero só que vocês esperem um pouquinho que eu vou pegar um caderninho aqui. Voltei, gente. São o nome das pessoas que me pedem. Ontem a Ivonete Fatiama me pediu. Não deixa de falar meu nome todas as vezes, porque eu te amo, porque eu gosto muito de você. Eu também gosto muito de você. Te agradeço por você me abençoar. A Maria Helena de Oliveira. A Cris Soares, Maria Bonan, Maria dos Prazeres, Fernanda de Nova Friburgo, uma bênção, Adete Capixaba, tá? Fátima Guilherme, Rosângela Silva, Juscelia, Fernanda, Luiz Ribeiro e muitas outras pessoas. E eu quero deixar para vocês a palavra do Senhor, né, que diz para mim, e eu creio que dirá para vocês também: porque aos que me honram, honrarei, porém os que me desprezam serão desprezados. 1 Samuel 2:30. Gente, Deus abre a porta que está fechada e as pessoas dizem: não vai abrir. Ele abre, pode crer nisso, tá? E eu desejo que Deus abra todas as portas, as melhores portas, que Ele abra as comportas do céu, as portas dos seus armários, que Ele possa lotar, que Ele possa te dar muita bênção mesmo, porque vocês me abençoam. Vocês no momento estão me ajudando
No momento de dificuldade, muita dificuldade, muitas pessoas têm mandado mensagem para mim falando sobre depressão e que também tem depressão. E eu, no momento, estou enfrentando um momento grande de depressão, mas por causa de vocês e principalmente de Deus, eu estou vencendo. Um beijão, tá?